Olá, muito bom dia para você. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. Bom dia para você. Esse dia maravilhoso, lindo, que o Senhor nosso Deus nos permite estarmos na presença dele, contemplando as maravilhas que o Senhor fez para nós, para todos nós, né? Tudo bem que nós estamos aí com um processo de passar por problemas difíceis, né? Da atualidade, esses termos de pandemias, essas coisas aí que nos deixam muito triste, né? Outrora, uns falam que teve Covid, primeira onda, segunda onda, já dizem terceira onda, quarta onda, não sei onde nós vamos parar. Não sabemos onde vamos parar. Mas o programa hoje eu quero fazer um convite muito especial para você que está a partir de agora ouvindo esta palavra, ouvindo o que nós temos para falar. Vamos bater um papo na realidade, né? Que bom poder estar junto com você, conversando um pouco, batendo um papo, né? Eu sou seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanter Lins, que neste dia maravilhoso, o dia que nós podemos contemplar as maravilhas que Deus deixou para nós, que Deus nos deu, né? Então, meu amado irmão, minha amada irmã, sabemos que nós estamos passando dificuldades, problemas, mas vamos saber também que Deus, ele está no controle de tudo, viu? Deus, ele está no controle de tudo, inclusive na palavra de Deus, na Bíblia Sagrada, o Senhor nos diz que não vos perturbeis o vosso coração, não se perturbe com nada, entrega na mão de Deus. Claro que você tem que obedecer as leis do governo, do Ministério da Saúde, você tem que fazer a sua parte se protegendo. Máscaras, álcool gel, distanciamento social, se você puder ficar em casa, você fica, senão você vai ter que correr atrás da bola, você precisa alimentar a sua casa, alimentar a sua família, trazer o alimento para a sua casa, você precisa trabalhar, correr atrás da bola na realidade, né? Mas, meu amado irmão, minha amada irmã, hoje eu quero fazer um convite especial para você. A nossa página, que é o nosso programa Palavras de Esperança, a nossa página no YouTube, né? Que eu quero dizer. Esta página do YouTube, né? Então, meu amado irmão, minha amada irmã, o que, que nós fazemos aqui no YouTube? Nós obedecemos simplesmente a palavra do nosso Deus, nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Ide por todo mundo e evangelizai, pregai o evangelho a todas as nações. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Fim dos tempos, o Senhor Jesus Cristo, isso é tudo preparação para a vinda do Senhor Jesus. O que nós temos que fazer na nossa parte? Temos que estarmos ajoelhados, orando, clamando nos pés do Senhor, para que Deus possa, ele já olha por nós, ele já cuida da gente, mas para que Deus possa nos abençoar cada dia mais e mais, mediante a todos os problemas que nós estamos passando, né? Mas como eu falei para você, a página, aqui é nossa página, nosso programa, nós temos uma programação de evangelização. Outrora nós queríamos trazer pastores para pregar a palavra aqui, trazer pessoas capacitadas em pregar um evangelho verdadeiro, uma palavra bonita para você, uma palavra que seja forte dentro do seu coração, para quem sabe, né, você ouvindo esta palavra cheia de unção, cheia de bênçãos, você faça uma reflexão no seu coração e aceite também a palavra de Deus, aceite ao Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, né? Mas o que acontece mediante esse problema de pandemias aí, nós não temos o que fazer muito não. O que nós podemos fazer? Eu falo até para você, muitas pessoas têm muito mais capacidade do que eu para falar do Evangelho de Cristo, para pregar a palavra de Deus. Ah, eu reconheço isso. Muitos pastores, muitas pessoas estudiosas da Bíblia, muitas pessoas que têm muita comunhão com Deus, que jejuam, ficam em oração semanas e semanas para trazer uma palavra de bênçãos para você, né? E a realidade são muito mais capacitados do que eu.
Mas o que que acontece? Deus, ele nos prepara, Deus, ele também, ele nos ajuda, ele nos dá condição de fazermos coisas que às vezes essas pessoas não têm condição de fazer isso, né? E nós temos, e o que que nós temos que fazer? Usar o nosso conhecimento, nosso não, que Deus nos dá, né? Usar o conhecimento que Deus nos dá e falar do amor de Deus para você, pregar a palavra de Deus, falar que Jesus Cristo, ele te ama, ele está voltando para buscar a sua igreja, e a igreja de Cristo é você, meu amado irmão, é você, minha amada irmã, é você que professa a fé em Cristo Jesus, o aceitou como Senhor e Salvador da sua vida. Jesus Cristo está voltando, é tudo preparação para a vinda do Senhor. O que você tem que fazer mediante essa situação de pandemia? Você às vezes não pode ir nem na casa do seu irmão por motivos de aglomerações, por motivo de você manter o distanciamento. Você usa mais do que a rede social, o Zap, Facebook, YouTube, por aí vai indo. O que que você tem que fazer? Evangelizar através da internet também. É o que Deus está nos dando agora. Outra hora os pastores chamam as pessoas para ir para a igreja, para encher a igreja. Eu não sei qual o objetivo de fazer isso, pessoas anciãs, pessoas de idade. Eu acho que no momento agora não. No momento, eu acho que quem puder, fique em casa, gente. Quem puder, fique em casa. Já estão falando aí de variante da Índia, esses negócios aí. Tem um profeta, os profetas do caos. Os profetas do caos, eles falam mesmo que vai piorar. Mas em nome do Senhor Jesus Cristo não vai piorar, não. Em nome de Jesus, o Senhor vai exterminar esse maldito vírus, esse vírus do inferno. O Senhor nosso Deus tem todo o poder para exterminar isso aí. Basta que nós oremos e pedimos a Deus para que seja tudo exterminado, mas também que seja feita a vontade dele, e pedir para ele nos proteger. Proteja-nos, ó Senhor. O Senhor diz em 2 Crônicas 7,14: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar, buscar a minha face, deixar os seus maus caminhos. É isso que o Senhor nos pede. Deixem os seus maus caminhos, parem de pecar. Pecadores nós somos, mas vamos, mediante a palavra de Deus, dá um jeitinho aí de não fazer coisas repetitivas, sendo essas coisas pecado pesado. E vamos parar com isso, meu amado irmão. Chegou o momento de nós buscarmos a Deus. É o momento de estarmos na presença de Deus. É o momento, porque o Senhor Jesus Cristo está voltando. E a palavra de Deus em 2 Crônicas 7,14 nos diz: se você fizer tudo isso, se humilhar, buscar a minha face, orar, jejuar, estar obedecendo as leis e os mandamentos de Deus, estar em comunhão com Deus, aceitando ao Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, fazendo tudo o que Deus pede para nós, Ele sarará a terra. É isso que está voltando, não é difícil de entender. Nós precisamos dobrar os nossos joelhos mediante a presença de Deus. Esse Deus que tudo, todo poder, onipotente, onipresente, onisciente, tudo Ele tem em suas mãos. Ele pode exterminar esse vírus, sim. Ele pode, sim, viu? Meu amado irmão, minha amada irmã, chega o momento da gente fazer uma reflexão na nossa vida e vermos com o Senhor nosso Deus, podemos buscá-lo, adorá-lo, glorificá-lo, estarmos na presença de Deus. Outrora o povo de Israel, olha o que que Israel está passando, né? Está em guerra de novo, né? Meu Deus, ali não tem jeito, né? É guerra mesmo, é guerra, eu vou falar guerra santa, né? Mas era, é guerra santa, agora é míssil, são antibombas, antimísseis que Israel manda e extermina. Mas, meu amado irmão, foi sempre assim para aquele lado de lá. É a terra, é Israel, Jerusalém, é a menina dos olhos de Deus. É o Senhor Jesus Cristo, todos os milagres foram feitos naquela região. E Ele continua fazendo milagre na sua vida. Outrora, nos Antigos Testamentos, no Antigo Testamento, muitos antes, as coisas que aconteciam, inclusive o que aconteceu com o rei Jeosafá, né? Ele, outrora, viu o exército, numeroso exército, e foi justamente onde ele ficou com medo. É uma guerra também, e nós estamos também em uma guerra, mas aquele rei lá, o Jeosafá, ele falou: meu Deus, vamos dobrar os nossos joelhos,
vamos buscar a Deus, vamos ver o que está acontecendo. Porque nós estamos realmente com medo. Ele disse assim, e o que ele fez? Ele colocou a nação toda para dobrar os joelhos mediante a presença de Deus, jejuar, orar, estar em constante oração com Deus, e Deus o atendeu eles. Deus atendeu aquele povo e tantas outras coisas que aconteceram, a gente vê na Bíblia que Deus realmente, ele está conosco, ele não nos abandona e não nos abandonou, não, de maneira nenhuma. Nós somos considerados filhos de Deus mediante a nossa aceitação, a nossa profissão de fé ao Senhor Jesus Cristo. Meu amado irmão, não é difícil de entender, nós temos corpo, alma e espírito, mas nós só cuidamos do nosso corpo. E o corpo, meu Deus do céu, somos pó, conforme diz a palavra de Deus. Mas outrora, nós precisamos fazer assim como Israel, como povo hebreu, como o povo de Deus sempre fez, em momentos de aflição, em momentos de luta, em momentos de guerra, guerra espiritual, guerra mesmo, de brigas mesmo, às vezes até nós, dentro de nós, estamos em guerra com outros, com outras pessoas. Outrora eu estava pensando, meu Deus do céu, né? Como tem gente ruim, gente maldosa, né? Outrora, às vezes uma pessoa ele faz uma coisa com você, você está certo, você fez um exemplo, um trabalho e não recebeu, você está fazendo a sua parte, você é justo, você fez tudo direitinho, mas aquela pessoa que pisou na bola com você é um picareta. E tem gente assim, gente, infelizmente o ser humano, um deseja o mal do outro. E você fala, meu Deus, mas eu falo uma coisa para você. Você fala assim, meu Deus, por que que essa pessoa fez isso comigo, né? Me judiou, maltratou, foi injusta comigo. Meu Deus, e às vezes nós temos que orar por essas pessoas, pelos governantes, pelos políticos, porque está uma baderna, gente. A realidade é essa, está uma baderna. Nós precisamos orar, pedir a Deus para que o mundo, o nosso Brasil entre em comunhão. Que as coisas sejam feitas direito, as pessoas de poder, que têm poder aquisitivo, que são pessoas que têm poder em suas mãos, juízes, ministros, autoridades, deputados, senadores, essas pessoas assim, elas também são seres humanos, precisam buscar a Deus também, precisam, mas até às vezes nós precisamos, nós buscamos, nós clamamos a Deus por nós, pelo próximo, mas esses grandões acho que não precisam de Deus, eles acham, né? Mas se eles, gente, quem não tem Deus no coração não tem nada, é uma pessoa vazia, como uma palha seca, que o vento leva para onde quer e vai indo. Então não adianta, não importa o seu poder aquisitivo, o seu poder de autoridade, quem seja você, se você não tiver Deus em sua vida, não buscar a Deus, não se humilhar, não se ajoelhar mediante Deus, não orar, não fazer o que a palavra de Deus nos pede, você não é nada. Não adianta, não é nada. Você só pode ser alguma coisa mediante a presença dos homens, mas mediante a presença de Deus você não é nada. Então hoje é o nosso dia de nós fazermos essa reflexão na nossa vida. Outrora a gente vê tantas coisas erradas, né? E fala, meu Deus, o que está acontecendo? Eu falo para você o que está acontecendo, é fim dos tempos. Mateus 24 nos diz de tudo o que está acontecendo, de tudo que vai acontecer, Lucas 21 e tantas palavras que Marcos também, no livro de Marcos, fala. E outrora nós precisamos estar com a palavra de Deus na nossa mão, precisamos estudar, precisamos orar, precisamos meditar, precisamos que Deus fale conosco através da sua palavra. E Deus fala com você através da palavra dele, ele fala dentro do nosso coração. Mas outrora a gente faz vista grossa, não quer ler a palavra de Deus, não se importa com nada. Eu tenho minha palavra, está aqui a palavra de Deus. Nós outrora fazemos a nossa programação aqui, mas nós temos a palavra do Senhor nosso Deus, está aqui, ó. É importante você ter a Bíblia Sagrada. Olha como é que ela está. Meu Deus do céu, né? Glória a Deus, né? Senão que a gente está usando e lendo a palavra de Deus, meditando, pedindo a Deus que nos dê graça, né? Mas outrora, você precisa ter a palavra de Deus nas suas mãos para
o livro de Joel nos diz, o próprio livro de Joel na Bíblia nos diz que o meu povo foi enganado por falta de conhecimento. No final dos tempos, muitos enganarão você. O Covid está aí, gente. O Covid está aí. O que acontece? Nós vamos em isolamento, distanciamento social. O que, que nós estamos fazendo aí? Fechando as igrejas. Outrora eu estava assistindo o culto, ontem vi uma igreja assim, ó, chapada. Cuidado, cuidado. Eu estava conversando com um irmão também, e ele falou, olha, meu parente, meu tio, não sei o que, é da igreja tal, tal. Entendeu? E ele pegou o Covid dentro da igreja. Tem que tomar cuidado, gente. Temos que nos proteger. Você, outrora, se você não pode ir para a igreja fechou. Aí você não vai para a igreja, você vai enfraquecer a sua fé. A palavra de Deus nos diz que sim, no final dos tempos muitos esfriarão da fé e abandonarão o Evangelho, abandonarão Cristo, e as coisas não é bem assim. Se você foi crente, você aceitou o Senhor Jesus Cristo algum dia na sua vida verdadeiramente, você é um crente fiel a Deus, nada vai abalar a sua fé, nada. Você não vai para a igreja, mas você é a igreja, acalma o teu coração. Espera um pouquinho que tudo vai se resolver. E nós precisamos fazer isso. Nós não podemos abandonar a nossa fé. Não podemos desaceitar a Jesus. Não existe isso, desaceitar. Porque praticamente é isso que estão fazendo. Então, meu amado irmão, não deixe sua fé esfriar. Pegue a palavra de Deus, ore, entra no teu quarto, conforme a Bíblia nos diz. Entra no teu quarto. Dobra o teu joelho e em secreto ora ao teu Deus, que falará com você dentro do seu coração. Meu amado irmão, não é momento. A palavra de Deus nos diz que no final dos tempos muitos se esfriarão e abandonarão a fé e serão enganados pelo anticristo, serão enganados pelos inimigos de Deus. Muitos dirão, eu sou o Cristo, estou aqui fazendo milagres e prodígios e vocês vão crer. Outrora vocês vão para certas igrejas que só pregam prosperidade, mas uma prosperidade assim, sabe, meio enganosa. Ah, você tinha uma empresa, agora você tem duas, tinha um carro, você agora tem um carro importado, tinha um apartamento, agora você tem três, está até alugando e ganhando muito dinheiro. É um evangelho anátema. Esse evangelho não serve para Cristo, não. Cristo é o Salvador das nossas almas, ele morreu na cruz para nos salvar. O que mais importa para Deus são a salvação das almas. Você tem que pregar o evangelho para a pessoa aceitar ao Senhor Jesus Cristo mediante a presença do Espírito Santo, que caminha com você, que está com você, e você pregar o evangelho de Cristo para a salvação das almas. Outrora o homem falou, comprei um carro. É milagre, é bênção na minha vida. Eu comprei um carro e Deus me abençoou. E eu comprei um apartamento. A minha empresa não deve mais nada. Tá sobrando dinheiro na minha empresa. O evangelho, pastor, contando testemunho para o irmão. Aí vem uma senhorinha, chegando lá com a sua bengalinha, fala: e aí, irmã, e a senhora, conte a bênção. Pastor, eu tive uma revelação de Deus, que o Senhor falou comigo, que Ele salvou a minha vida, Ele salvou a minha vida e perdoou os meus pecados, e eu estou salvo, pastor, para a glória de Deus eu estou salva. Tá bom, irmã, agora conte a bênção. Meu Deus, né? Pelo amor de Deus, gente. Tá assim, o evangelho de hoje tá assim. Ou seja, um evangelho materialista, não vou falar das igrejas não, tem igreja, meu Deus do céu, glória a Deus pelas igrejas. Eu acredito que hoje o que sustenta o mundo, porque nós estamos passando dificuldades, mas o que sustenta o mundo hoje são as bênçãos dos anjinhos de Deus, as crianças e as igrejas. As igrejas, elas sustentam o mundo, porque é repreendido através da palavra de Deus todo mal que o inimigo tenta contra a igreja, ele cai por terra. Que tenta contra o mundo, contra as coisas das pessoas que buscam a Deus, considerados por Deus, pelo Senhor Jesus Cristo, pelo Espírito Santo como santos. As pessoas que
que realmente se dobram para Deus, obedecem suas palavras, os seus mandamentos para Deus são considerados santos de Deus. Conforme diz a palavra nos livros do Apocalipse, os santos das igrejas, as igrejas, sete igrejas do Apocalipse, e tantas igrejas, meu amado irmão, minha amada irmã, não é difícil entender, nós estamos em guerra, sim, no nosso corpo, nossa alma, que quer fazer, você vê aí o que, que acontece aí, né? As pessoas fazendo suas vontades e as televisões idolatram eles, que fazem coisas erradas e acontecem tragédias e um monte de coisas, mas o mundo é o mundo. E nós somos a outra parte, que somos os servos do Senhor, que estamos buscando a Deus, pregando a palavra de Deus para a salvação das vossas almas. É o mais importante. Não adianta eu ficar pregando aqui e sem ter a certeza. Eu preciso que ter a certeza da minha salvação para me levar a palavra para você, para você ser salvo, para você ser salva. O importante, o Senhor Jesus Cristo morreu na cruz, Ele deu, entregou sua vida para salvar você, para me salvar e salvar você. Perdoar os nossos pecados, que terrivelmente nós cometemos, para perdoar os nossos pecados, curar as nossas enfermidades, salvar nossa vida, escrever o nosso nome no livro da vida, para que nós possamos ser sinceros com Deus, aceitando o Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Muitas coisas serão reveladas dentro do nosso coração, na nossa vida, coisas que nós fazemos errado. O mundo não engana a gente, às vezes a gente faz tanta coisa errada e a gente não percebe, mas à medida que nós aceitamos a palavra de Deus, essa coisa ruim que nós fazemos é revelada dentro do nosso coração, e nós paramos de fazer coisas que não agradam a Deus, assim como o apóstolo Paulo dizia. O apóstolo Paulo, ele falava: as coisas ruins que eu não quero fazer, essas eu faço, porque é da natureza do homem. E as coisas boas que eu pretendo e quero fazer, eu não consigo fazer, essas eu não faço. Então o homem, o ser humano, é ruim. Como eu falei, muitos prejudicam as pessoas. Outrora também, eu já até fui vítima disso. Pessoas se aproveitaram de mim. Às vezes eu fiz um trabalho, não recebi, mas Deus é justo. Pessoas que se meteram no meio e falaram: ah, não merece, não paga, entendeu? E às vezes eu, tantas coisas, meu Deus do céu, viu? Mas eu falo uma coisa para você: Deus está no controle de tudo. É Deus que está no controle de tudo. Eu sei que eu fiz minha parte. Você tem que ter a certeza disso, que você fez a sua parte. Você está sendo sincero com Deus. Falou: Senhor, eu fiz, eu merecia receber, não recebi. Mas que Deus cuide dessa pessoa, que Deus o abençoe. Nós não podemos desejar o mal, porque a nossa briga, a nossa luta não é contra pessoas, não, de maneira nenhuma. Que Deus abençoe a vida dela, multiplique os bens. Pessoa que tem, que tem, mas não te paga. Mas é o que eu peço, que Deus abençoe a vida dela, né? Desejo mal nenhum. Você não pode desejar mal para ninguém, porque você não pode nem orar. Sabia? Você não pode nem orar se você desejar o mal para o teu próximo. Mas que Deus possa abençoá-la, multiplicar os bens, e um dia Deus vai fazer justiça, assim como no trono do Senhor, tá os 24 anciãos orando, clamando a Deus, e ali no meio tem as orações dos santos, e o povo de Deus, considerados santos do Senhor nosso Deus, que somos toda a humanidade, muito antes de Jesus, e agora também, os 12 discípulos, as 12 tribos de Israel, as orações dos santos, tudo que está mediante o trono de Deus. E nós, para a glória de Deus, um dia estaremos com Cristo, estaremos com Ele lá na glória, porque Ele disse: eu vou para o Pai, eu vou e vou preparar lugar para vocês. E se eu for e vos preparar lugar para vocês, eu voltarei para buscar vocês. Isso Ele falou depois da sua ressurreição, porque nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, Ele está vivo, Ele salva a sua alma. Ele veio para te resgatar deste mundo pecaminoso. O Senhor Jesus Cristo é maravilhoso, Ele deu sua vida. Quem faria? Quem tem tanto amor por nós dessa maneira, né? Só o Senhor Jesus Cristo mesmo, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Meu amado irmão, minha amada irmã, uma palavra de reflexão. Como eu estou falando para você, a nossa
página aqui, eu coloquei até lá, Irmão Lanternins, né? Coloquei Irmão Lanternins para ficar melhor, né, para as visualizações, né? Mas no nosso canal nós temos músicas inéditas, de nossa autoria mesmo, músicas inéditas. Temos a pregação da palavra de Deus, que outrora Deus nos aceitou, nos inspirou para que nós também podemos falar da maravilha de Deus na vida de cada um de nós, né? Nesse momento, você, por favor, nos ajude aí, inscreva-se no nosso canal, escreve aí, clica no sininho, compartilha, nos ajude aí a estarmos, porque financeiramente a gente não tem condição de patrocinar, né? Porque hoje em dia você cresce, o teu canal cresce, mas aí você tem que bancar o canal, né? Então, mas a gente não tem condição, a gente está indo devagarzinho, devagar estamos indo, mas mediante a palavra de Deus, para a glória de Deus, a gente vai chegar lá. Vamos chegar lá sim. Estou até fazendo vídeo agora, né? Geralmente eu ponho só foto aí, mas agora eu estou fazendo com vídeo, né? Para você conhecer a gente também, né? Nós estamos cara a cara, né? Juntos, né? Então, meu amado irmão, minha amada irmã, que você possa se inscrever no canal, compartilhar, ouvir as nossas palavras e, para a glória de Deus, estarmos sempre juntos aqui no canal Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. É muito importante eu ter você comigo. Vamos juntos no reino de Deus, pregoando a palavra de Deus, um ajudando o outro. Isso que é o mais importante, né? A palavra de Deus nos diz que os mandamentos, primeiro, amar a Deus sobre todas as coisas. E também você precisa amar o teu próximo como a ti mesmo. Falando com minhas palavras, né? Amar o teu próximo como a ti mesmo. E às vezes nós não fazemos isso, nós queremos o mal do outro, não é de Deus. Não é de Deus, é coisa do inimigo mesmo. E o Senhor nosso Deus, Ele está mediante todos esses problemas. Você está aí, meu amado irmão, você está vivo. Para a glória de Deus, tudo que fazemos, tudo que acontece na nossa vida, é para a glória de Deus. Você está vivo. Agradeça a Deus. Deus está te protegendo a sua vida, mesmo mediante esses problemas de Covid, esses problemas de cepa, esse problema todo que está acontecendo. O que Deus está nos enviando? A vacina. Eu já tomei a minha dose, a primeira dose eu tomei. Mas Deus está nos enviando a vacina nos Estados Unidos, no Reino Unido. Já estão tirando máscaras. Tirando máscaras. Isso é bênção de Deus na nossa vida. Outrora nós vamos poder ir para a igreja tudo direitinho, voltarmos, sermos. Vai mudar as coisas, né? Meu Deus do céu, nós precisamos fazer uma reflexão, gente. Na nossa vida, tudo vai mudar. O mundo jamais será o mesmo. O mundo não vai ser o mesmo, vai ser diferente. E nós, pode mudar o mundo, pode mudar o que for, mas a palavra de Deus, ela não muda. Deus não muda. A palavra de Deus jamais passará em nossas vidas. Tudo passará. Passará os céus, passará a terra, mas a palavra de Deus, ela continua firme. Ela jamais passará. E ela vai estar dentro do nosso coração. Precisamos ter a certeza de que tudo passará, mas Deus continua mesmo nos abençoando, nos dando a salvação, nos livrando do todo mal, e Deus nos abençoando. O Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Deitar-me faz em pastos verdejantes, guia-me mansamente a águas tranquilas, refrigera a minha alma. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, nada temerei, porque o Senhor está comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para sempre, por longos dias, eternamente. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio e a minha fortaleza, e nele confiarei, pois ele te livrará
do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro, estarás segura. A sua verdade é escudo e broquel. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua casa, à tua tenda, porque aos seus anjos o Senhor enviará para que te protejam em todos os seus caminhos, para que você não tropece com os teus pés em pedra. Pisará a áspide, o leão, a cobra, mal nenhum te sucederá. Certamente que a bondade e a misericórdia de nosso Deus, nosso Senhor, certamente que a bondade e a misericórdia te seguirão todos os dias da tua vida, e habitaremos na casa do Senhor para sempre. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, que venha o teu reino e que seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa as nossas dívidas, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para todo sempre. Amém. Glórias a Deus. Meu amado irmão, minha amada irmã, não deixe de orar. Nós precisamos orar, precisamos estar mediante a presença do nosso Deus, precisamos estar na presença, aos pés do Senhor, orando, clamando, chorando. Se possível, uma lágrima comove o coração de Deus, porque Ele sabe que você está sofrendo. Outrora, às vezes, choramos de alegria, mas outrora choramos de tristeza. Pedimos a Deus, quem pode nos sustentar em todos esses tempos, em todos os momentos da nossa vida? É só o nosso Deus que pode nos sustentar, que pode nos abençoar. Ele já faz isso, Ele já está nos abençoando. Mas mediante, meu amado irmão, minha amada irmã, família brasileira, no momento que nós estamos passando, nós precisamos reconhecer que precisamos de Deus na nossa vida. O Senhor nosso Deus, Ele quer salvar-nos. Jesus Cristo, Ele está com seus braços abertos, nos esperando, apto, pronto para nos salvar, mediante nós confessarmos dentro do nosso coração, com nossa boca e com nosso coração. Se com tua boca confessares que Jesus Cristo é o Senhor, e em teu coração credes que Deus os ressuscitou dos mortos, serás salvo tu e tua casa. Você precisa fazer a sua profissão de fé, você precisa aceitar ao Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. Como que eu vou aceitar? Meu amado irmão, a internet está aí, você está assistindo o culto, você está ouvindo a palavra de Deus, às vezes até muito mais do que você fazia, do que você ouvia. Você tem que ter amor pela palavra de Deus. Assim como o rei Davi disse: Senhor, eu guardei a tua palavra dentro do meu coração para não pecar contra ti. Aqueles que amam a Deus guardam a sua palavra dentro do coração. Falam para o próximo, às vezes uma palavra que você fala para o teu irmão vai ajudar ele em alguma coisa, é a palavra que ele está precisando. A palavra que o teu irmão está precisando, você tem na sua boca, você fala com ele. Eu sei que nós estamos em isolamento, nós estamos nem vendo ninguém, né? Mas a internet está aí, é o que Deus está nos proporcionando. Usa a internet, zap, Facebook, você não conversa, manda, Jesus te ama, Ele quer te salvar, manda uma mensagem, uma palavra para uma pessoa, para um amigo seu. Nós temos que fazer isso, meu amado irmão. É o momento de estarmos pregando a palavra de Deus. Como eu falei, eu não tenho capacidade de mais que certos pastores, certas pessoas estudiosas da Bíblia. Não tenho, eu reconheço. Tem pastores aí com 30, 40, 50 anos que são bênçãos, pregam pra caramba, a gente fica até de boca aberta vendo eles pregarem a palavra de Deus. Mas eu, infelizmente, eu fui mundano, eu estava no mundão, não queria saber de Deus. Mas Deus me recolheu, me chamou, vem pra cá. E eu fui pro lado do Senhor. Eu era mundano, fazia show, um monte de coisa aí do mundão, entendeu? Levava multidões, não falaram, não era tão artista assim, né? Mas eu faço 2 mil, 3 mil, 5 mil pessoas, eu já levei de shows.
entendeu? E era show, cada musiquinha, meu Deus do céu, Deus me livre, viu? Mas Deus, ele transforma o nosso coração, ele nos muda, porque o Senhor Jesus Cristo morreu na cruz, como eu falei para você, ele deu a vida, ele está vivo, ele ressuscitou, mediante o poder de Deus, Jesus está vivo, está sentado à direita de Deus Todo-Poderoso, no céu, no trono de Deus. Mas outrora a gente era pecador, fazia coisas ruins, mas Deus viu misericórdia no nosso, o desejo do nosso coração em nos transformarmos e aceitarmos ao Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador da nossa vida, né? Então foi isso, à medida que você busca Deus, Deus vai te transformando. Basta você ter o amor à palavra de Deus, o amor a Deus dentro do seu coração. Você começa a ter isso aí, Deus começa a te mudar e você vai começando a amar as coisas de Deus. Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. É isso que você precisa fazer. Buscar as coisas de Deus, o reino de Deus, a palavra de Deus. Deus vai abençoar a sua vida, a sua casa, a sua família. Um pedido que eu faço para você, do seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanterlins. Olha, essas músicas, tudo do nosso canal, tudo nossas músicas. Mas aí é só playback pra, de fundo, né? Mas meu amado irmão, minha amada irmã, o que, que eu peço para vocês? Continue seguindo o nosso canal. Isso é um canal de bênçãos para você. Hoje nós fizemos vídeo, viu? Já está melhorando, né? Ou piorando, não sei, né? Mas para a glória de Deus, espero que esteja melhorando. Já fizemos um vídeo, ganhei um microfone novo. Já vou testando o meu amigo Beto Queiroz. Que Deus abençoe o meu grande amigo Beto Queiroz. Também um homem de Deus, prega a palavra de Deus também. É poeta, né? Mas ele é mais poeta. Ele me deu esse microfone de presente, estou testando aqui, já fazendo o vídeo, né? Mas meu amado irmão, minha amada irmã, nós estamos chegando ao final do programa. Faça uma reflexão na sua vida, faça uma reflexão aí na sua casa, busque a Deus, entregue sua vida para o Senhor Jesus Cristo. É o fim dos tempos, não tem para onde correr mais, é só Jesus Cristo, ele está voltando, vai buscar a sua igreja. Pegue a Bíblia, leia o livro de Mateus 24. Não se assuste, Deus fala para você não temer, não tenha medo. É Mateus 24, o livro do Apocalipse fala tudo também, muitas coisas, e você precisa estar 100% com Deus. Não é 99,9 não, viu? É 100% com Deus. Que maravilha, né? Eu espero que você faça uma reflexão na sua vida e aceite a Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, tá bom? Bom, gente, já estão me avisando que está acabando o programa. E eu quero só pedir a você, ajuda a gente, se inscreve aí, tá? Eu já falando no final, devia ter falado no começo, né? Igual muitos fazem, mas estou falando no final. Inscreva-se no nosso canal, clica no sininho aí, clica aí, tá? No sininho, no gostei, né? Clica no gostei, compartilhe com outras comunidades, com outras pessoas esse vídeo. É um vídeo de palavras de bênçãos para a sua vida. Outrora, quem somos nós, né? Quem éramos nós e agora estamos no reino de Deus. Estamos praticamente no reino de Deus, apregoando a palavra de Deus. É o ide de Jesus Cristo. Ide por todo mundo e pregar o evangelho. Quem crer e for batizado será salvo. Estamos fazendo a nossa parte mediante o que nós podemos e o que nós conseguimos fazer, né? Mas que Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Continue nos seguindo, inscreva-se, clica no sininho e que Deus abençoe, tá bom? Eu sou seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanterlins, que agora se despede de você e te espero no próximo vídeo, tá? Mas antes disso, tem mais dois vídeos aí, tá vendo? Tá aparecendo já aí, ó. Esse aqui, ó, primeiro, assiste esse, tá? Você vai gostar, tá bom? Paz do Senhor pra todos e até o próximo programa. Tchau, tchau.